Olá, meus queridos irmãos, aqui o pastor Jander. Hoje, dia 27 de abril de 2018, nós estamos em Cuba pela 16ª vez. O projeto, pela misericórdia do Senhor, cresceu muito. Nós estamos com mais de 760 famílias. E aqui nós acabamos uma reunião com um grupo grande de obreiros, um lugar muito simples, como vocês podem ver, uma congregação. Não dá para conversar com cada um dos obreiros, é praticamente impossível, mas nós viemos aqui representando a Igreja Brasileira e trazer neste momento a palavra de gratidão a todos os irmãos pela fidelidade dos irmãos em nos ajudar. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos, um grande abraço, fiquem com Deus.